Haja alegria. Haja Casal Garcia. A Associação de Cultura Portuguesa de Aulnay-sous-Bois comemora em 2013 40 anos. O quadro de comemorações teve início com a apresentação do filme Tabu, realizado por Miguel Gomes. 40 anos são importantes, é importante, é uma data fulcral para demonstrar o dinamismo e um certo pioneirismo do associativismo cá em Aulnay-sous-Bois. Nós começamos com uma iniciativa giríssima, cultura, abrir o Espaço Jacques Prévert, abrir o cinema a muito provavelmente uma população portuguesa que não tem o hábito de ver filmes portugueses. O facto de podermos abrir o Espaço Jacques Prévert a estas iniciativas, para nós, é importante. E já demos encontro para 16 de Fevereiro, Bonga. Porquê Bonga? Nós queremos também associar durante esses 40 anos, todos os meses, uma iniciativa, mas durante esses 40 anos que possamos associar os países de língua portuguesa. No cinema Jacques Prévert estiveram presentes o Presidente da Câmara de Aulnay-sous-Bois, o Secretário de Estado das Comunidades Portuguesas, José Cesário, o Cônsul-Geral de Portugal em Paris, Pedro Lurti, e o sociólogo especialista lista em cinema português, Jacques Lemierre. A Associação de Aulnay é uma associação muito ativa. É uma associação cuja atividade eu conheço há muito tempo e que eu acho que é preciso transmitir apoio e solidariedade. E depois, porque esta é uma área delicada, é uma área que tem especificidades, é uma área em que a comunidade, nós temos de estar próximos da comunidade e, portanto, a minha presença aqui serve para demonstrar que o governo português vem não apenas aos sítios mais agradáveis, mas também a sítios onde sabemos que há problemas delicados, particularmente sob o ponto de vista social, e que de alguma forma no passado já condicionaram a presença aqui de muitos portugueses. Temos o Presidente da Câmara, de Aulnay-sous-Bois, que apoia esta iniciativa, que vai durar durante o ano de 2013, e a Sua Excelência, o Sr. Secretário de Estado, Dr. José Cesário, presenciar este início de festejos em Aulnay-sous-Bois, para nós é uma honra, mas dá-nos a vontade de continuar muito além do ano 2013. Esta associação é uma associação merecedora da nossa consideração, da nossa atenção. E obviamente que nós agradecemos sempre aos eleitos locais, a começar pelos senhores presidentes de Câmara, a articulação que sabemos que têm com a comunidade portuguesa e com o seu movimento associativo. As comemorações da Associação Portuguesa de Aulnay-sous-Bois prometem um evento por mês. Para fevereiro está prometido trazerem o cantor angolano Bonga, dia 16, no Le Cap.